Marhaba, estamos aqui no nosso hotel em Gamart, na Tunísia, e hoje é o dia que a gente vai conhecer Carthage e a Medina de Tunis. Então a gente está de saída. A gente vai fazer o passeio com o guia organizado aqui do hotel. O nome dele é Fatih. Foi o mesmo guia que levou a gente ontem para Sidi Bou Said, e ele é um guia local com mais de 30 anos de experiência. Então a gente vai descer agora, se encontrar com ele. Então vou mostrar um pouquinho do nosso passeio aqui. Antes de começar o nosso tour pela Medina, melhor, estamos indo para Medina e em Carthage estamos passando aqui pelo centro, o New Town, aqui o centro novo de Tunis, na capital da Tunísia. A gente já está andando aqui no centro de Tunis há uns 15 minutos. Tá muito óbvio assim que eu sou turista aqui, que eu sou a única pessoa, não vi mais ninguém além de mim com blusa de alça, assim, sabe? Mostrando os ombros. Acho que até os turistas estão preparados aqui, mas também não tem tanto turista. Atravessando a rua. Todo mundo coberto. Até as que não são muito religiosas, né? A religião aqui é muçulmana. Até as que não são muito religiosas, de blusa de manga curta. Ou então com um lenço, assim, cobrindo os ombros. Bom, pra quem não sabe, a Tunísia foi alvo de ataque terrorista em 2015. Oi, meu amor. A bandeira da Tunísia é. Então, o turismo caiu muito aqui, mas ó, polícia em todo lugar, pra estacionar o carro em qualquer estacionamento fechado, tem que abrir o porta-mala, pra entrar no hotel também tem que passar por segurança, passa por um negócio que tem um espelho embaixo, pra ver se tem alguma coisa embaixo do carro. Tem que abrir porta-mala, tem que abrir bolsa, tem raio-x, tem que colocar a bolsa em tudo quanto é lugar pra entrar em qualquer lugar fechado, mostrar a bolsa. No aeroporto também é segurança com armas, metralhadoras, assim, segurança bem reforçada. A gente passou agora aqui pela prédio da Embaixada da França, aqui no centro. É o único prédio, um prédio muito antigo, a única embaixada que fica aqui no centro. Minha gente, não pode filmar, não pode mostrar. Quando tirei o telefone, veio um guarda aqui falar comigo. Muita polícia, carro de guerra na frente e muita cerca elétrica e aqueles blocos de concreto no meio da rua para não passar nem perto. No caminho para Medina, o nosso guia perguntou se eu queria passar por um mercado popular. Eu disse que sim. Estamos aqui, ó. Um gatinho, Ed, é mesmo. Chegamos agora aqui, depois de muita aventura andando, estamos na cidade antiga, na Medina, que chama.
entrando aqui agora numa antiga escola de Alcorão. O Corão, né? O Alcorão é o tipo a Bíblia dos muçulmanos, né? Ufa, que aventura! Estamos saindo da Medina, do centro antigo de Tunis, e vamos agora, estamos indo em direção ao carro, pegar o carro para ir para Cartagena. Eu escolhi não ir para o Bardo Museum, que é o Museu Bardo, onde tem os mosaicos da antigo Império Romano, da qual a Tunísia, né, que hoje a Tunísia fazia parte. Mas o museu foi alvo de um atentado há alguns anos atrás, então, enfim, eu escolhi não ir. Nosso dia hoje, nosso passeio hoje, então só tem mais cartaz. Depois a gente vai almoçar e só, depois de volta pro hotel. Chegamos aqui em Cartagena agora. Não sei como é que diz em português, eu acho que é Cartago. A gente está aqui no Parque Arqueológico, onde tem as principais ruínas romanas. É famoso turisticamente falando e historicamente falando também, porque a cidade tem as ruínas do antigo Império Romano, mas o nosso guia estava explicando que a cidade mesmo originalmente foi fundada no século 9 a.C., por navegadores que vinham do Líbano, mas a cidade foi destruída pelo Império Romano e reconstruída pelo Império Romano, mas hoje em dia ainda tem algumas ruínas do Império, mas hoje também é uma cidade rica que tem casas, mansões, gente rica que vem morar aqui, e tem esse parque arqueológico também aqui, que 10 dinar para entrar e para visitar aqui o parque e conhecer as ruínas. Que o sol tá torando aqui. Ele tava explicando que essas aqui são as ruínas mais bem preservadas, né? Daqui de Cartagena. E isso aqui era o que era o public bath do Império, era o banho público. Tinha a planta ali que ele tava mostrando, que tinha, né, várias áreas, que era aberto, que era fechado. Essa coluna aqui principal tem 15 metros, é a única que sobrou do que sustentava o teto, né? Voltamos do passeio da Medina e de Cartago. Estamos aqui agora na praia, de novo de volta ao hotel em Gamart. Mas está um final da tarde, está sol, mas está um ventinho friozinho, então tem que ficar aqui coberto. E aqui a praia, que eu já mostrei no outro vídeo, primeiro vídeo. Mas então, só para encerrar esse vídeo aqui do passeio de hoje. Com isso acaba a nossa viagem aqui pela Tunísia. Amanhã a gente já
2 horas de voo, super pertinho, só cruzar o Mediterrâneo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado da nossa viagem.